Aconteceu nesta última terça-feira a entrega dos alimentos arrecadados na última pesca no lago, que aconteceu em Capitão Leone das Marques. A tradicional pesca no lago aconteceu no dia 9 de abril. Com estes alimentos arrecadados serão feitas cestas básicas que irão atender 54 famílias do CRAI de Capitão. O secretário de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente, Fabiano Guerra, falou sobre esta entrega e agradeceu a todos que estiveram presentes. Isso vem coroar todo o sucesso do evento que nós tivemos ali da pesca no lago, que as pessoas de bom grado e bom coração trouxeram ali a doação dos alimentos, que agora vai estar beneficiando aí 54 famílias. Então, muito obrigado a todos que participaram, né, pela ordem, pelo respeito e principalmente por esse ato aqui, né, de caridade. Fabiano comentou também sobre a reposição dos peixes que foram pescados no lago, que foram aproximadamente uma tonelada. Nós estamos estudando com a equipe técnica para fazer a reposição dos peixes que foram retirados, né? Nós acreditamos ali, juntamente com o pessoal, que foi aproximadamente uma tonelada de peixes, né, que foram pescados. Então, nós estamos ali, juntamente com o pessoal, vendo como que nós vamos agir agora em setembro, outubro, na primavera. A secretária de Assistência Social, Cultura e Cidadania, Regina Scapini, comentou sobre essa grande arrecadação, falou sobre o destino destas cestas básicas para as famílias e agradeceu a todos que estiveram presentes no evento, ajudando para que tudo isso acontecesse da melhor forma. Bastante alimento mesmo, então agradecer primeiramente a população do nosso município, que se fez presente na pesca do lago, que fez a sua doação generosa. A gente sabe que muitas pessoas levaram além de 1 quilo de alimento, que proporcionou que a gente tivesse essa grande quantidade de donativos, que estão aqui no CRAS hoje para beneficiar as famílias que deles vão precisar, né? A gente sabe que nós temos o benefício aqui da cesta básica, mas quando chegam essas cestas extras, que a gente chama, elas se acabam complementando para aqueles que mais precisam. Então, uma boa hora, muito bem-vinda toda essa quantidade de alimentos. Agradecer ao secretário de Meio Ambiente e Agricultura, Fabiano Guerra, pela iniciativa de fazer essa arrecadação tão grandiosa e tão valorosa nos tempos de hoje. Não são todas as pessoas que pensam no próximo, então quando a gente vê essa intersetorialidade das secretarias que faz com que uma beneficie a outra, isso é muito importante. Nós podemos fazer muita coisa se trabalharmos unidos. Então, quando o prefeito Maxwell sugeriu a pesca no lago, o Fabiano já se prontificou em fazer essa arrecadação. Foi uma arrecadação muito boa. Só tenho a agradecer ao prefeito Maxwell e ao secretário Fabiano por todos os donativos que estamos recebendo hoje. Pode ter certeza que as pessoas que mais precisam são as que irão receber. Com informações para o Jornal da Interativa, repórter Gabriel Quevedo.